vocês acabaram, Ben. Isso não era o ideal, mas eu tenho um plano B. Edith? Me devolve os óculos. Você quer isso? Vem pegar. Vamos lá, arrepio do Peter. Por que os drones não atiram? Você está na zona de ataque. A chance não, de disparar de... todos os drones agora mesmo! Você mentiu pra mim. Eu confiei em você. Eu sei. Eu acho que essa é a parte mais decepcionante. Você é gente boa, Peter. Ah, que fraqueza. O Stark tinha razão. Você merece isso. Não me engana mais. Edith, desliga os drones! Escaneamento biométrico concluído. Bem-vindo de volta, Peter. Devo executar os protocolos de cancelamento? Executa! Executa tudo! Confirmado. Me dá a lança. É uma alabarda. Obrigado. Como você pôde fazer isso? Você vai ver, Peter. As pessoas precisam acreditar. E hoje em dia, acreditam em qualquer coisa. Ele é real. As ilusões foram desativadas, Peter.